Montenegro, 2008. Deixa eu trabalhar. Não se preocupe, eu acho que... Cenário. A gente se apaixona por uma garota. Lidera a operação. A garota é sequestrada. Os outros querem saber a fonte do agente. O que ele faz? O que fazem com a garota? Vai chegar a uma conclusão? Sim. Sobre seu ombro direito. Nós ou eles? Como posso saber? Isso importa mesmo? Tá precisando de um relacionamento? Arranje um cão. Canal 4. Me ajuda aqui, por favor. A belezinha quer que eu aperte o espartilho? Tá. Olha aqui pra você. Engraçadinho. Harley. Certo. Temos 20 minutos. Está pronto? Mesmo, está pronto? Tô pronto. Testando 1, 2. Boa caçada. Entendido. Olá. Embaixador, eu preciso das suas roupas. Acreditamos que seja alvo de um atentado esta manhã. Apostando sua vida nisso? Não, estou apostando em você. É isso aí, Peter. Estou no prédio amarelo, próximo à torre do relógio. Quantos alvos potenciais? Muitos. Não estou gostando. Aborta a operação. Não temos cobertura. Não vamos abortar nada. Um colete não vai parar um tiro na cabeça. Tenho tido dores de cabeça mesmo. Terno azul à direita. Já vi, tá andando. Não atire, não atire. Olha a sua linha de fogo, não atire. Ele tá indo na sua direção. Não atire. Deverrou. O que eu deveria fazer? Aprender a receber ordens. November Man. Um espião nunca morre. Lausanne, Suíça, 5 anos depois. Peter, tem um homem lá fora. Ele diz que conhece você. Bonjour, Peter.
É assim? Nada de oi, Hanley. Que bom te ver. Há quanto tempo? Ainda está em Berlim? Berlim? Cristo, não. A ação migrou, amigo. A linha de frente agora é em Belgrado. Você está bem? Melhor que ele, pelo menos. Corgan, a aposentadoria o engordou. Mas não a ela. Oh, meu Deus. Craig. Eles sabiam dos riscos. Todos sabiam. Identificamos o assassino. Alexia Dimostria. Matadora de aluguel de Moscou. Ela vem matando pessoas que não precisavam morrer. A agência acha que é o Arkady Fedorov matando qualquer um ou qualquer coisa que o lembre do passado. O cara será o próximo presidente russo. O que isso tem a ver comigo? Natália. Teremos orgulho dela, Peter. Depois que você partiu, ela se aproximou de Fedorov. Mas ela quer desertar. Ela tem uma coisa contra ele. Que assusta até mesmo a ela. O quê? Um nome. Ela diz que muda tudo. E se ela estiver certa, quanto tempo você acha que vai levar para ela se juntar a esses? Você vai lá e a extrai. De Moscou para São Petersburgo. Cruza a fronteira até Helsinki e eu encontro vocês lá. Ela pediu você. Só você. Ela não vai te dar o nome até que você extraia, não é? Ela sempre foi difícil. Parlamento Regional, Moscou. У вас интервью с газетой Московская правда. Репортёр ждёт вас. Пусть подождёт. Пошли. Drone no ar. Extração e espera. Monitorando. Уважаемые коллеги, лидеры, я пришел сюда, чтобы рассказать вам об ином мире. Мы больше не можем разделять людей и страны. Чтобы разрешить глобальные проблемы, мы... Вы это искали?
бы и без меня. Embaixada dos Estados Unidos, Belgrado, Sérvia. Temos conexão com o drone? Temos, sim, senhor. Encontro com o grupo de extração em 4 minutos. Temos visão do objeto. Indo para o norte, na Tevyaskaya. Chegou uma mensagem do objeto. Estamos a 5 minutos da extração. Langley está na linha. Que horas são aí, Perry? Não precisa estar nessa. Se ela tem alguma coisa contra Fedorov, tem muita gente interessada. Objeto se aproximando do local de extração. Senhor, temos um problema. Quem? Parece ser a FSP. Sabe que carro é aquele que ela entrou? Quem quer que seja, não é um de nós. Como está a Lucy? Ela sente a sua falta. Eu também sinto a dela. De vocês dois. Estamos rastreando de ruas paralelas. Traçando local de interceptação. Tverskoye e Boulevard. Controle de Belgrado, envie 42. Mason está com a bola. Não, Perry, você não pode. Controle de Belgrado, envie 42. Mason está com a bola. Operação 1. Entendido. 42. Confirma? 42 confirmado. Você tem um nome. Preciso dele. Agora, preciso do nome. Mira Filipova. Sim. Mira Filipova. Mira Filipova. P.
Peter está exposto. Completo. Peter. Ela era uma de nós, Weinstein. Acabou quando foi cooptada. Fizemos um favor para ela. Entrei numa linha de CCTV. O que está acontecendo? OP1, aqui é o controle. Responda. O que aconteceu? OP2, responda. Foi o Deverro. Foi o maldito Deverro. Por que ele estava aqui? Quem é Deverro? Peter Deverro, um dos nossos. Ativo de 77 a 2008. Ele trabalhava com Hanley. Vou pegar o próximo avião. Tragam o Mason. Por favor, para o aeroporto. Sérvia. Mira Filipova. Checando o protocolo de acesso. Acesso permitido.
Smokey. Eu acho que ela é sua. Ai, vem cá, sua gata boba. Ai, eu sinto muito. Ela vive tanto lá em casa que eu acho que ela também devia pagar o aluguel. Ela gosta mais de você do que de mim. Você quer entrar e tomar um café? Eu acabei de fazer. Tem gosto de casa. Número privado. Desculpa, trabalho. Alô? Centro de Refugiados, Belgrado. Oi, estou procurando por Alice Fournier. Alice? Posso ajudar? Oi. Meu nome é Edgar Simpson, jornalista investigativo. Trabalho no New York Times. Queria falar sobre esse homem. Arkady Fedorov. Um político russo. Estou pesquisando uma história sobre ele. Aeroporto Internacional de Belgrado. Olá. Eu tenho uma reserva. Não? Embaixada americana, Belgrado, Sérvia. Por que não atirou? Aqui. Por que não atirou? Sim, Sr. Mason, por que não atirou? Não havia ameaça, senhor. O homem matou sua equipe inteira e lhe apontou uma arma e o senhor disse que não havia ameaça? Devereaux estava desorientado. Ele não esperava me ver ali, ele fez o que eu teria feito. Nós tentamos matá-lo. Ele nos matou. Concluiu isso em menos de 2 segundos? Sim, senhor. A questão permanece. Por que não atirou? Por que ele não atirou? Acha que conhece Devereaux? Deixe-me encontrá-lo. Se eu falar com ele, talvez possa impedir que tudo isso desande. Você não o conhece. Eu sei como ele treinou você. Sem ligações. Mas havia coisas que importavam para Peter Devereaux. Gente que ele acolheu, que ele amava, talvez. E nós matamos uma muito importante. Agora ele virá atrás de nós, com tudo que puder. É assim que ele funciona. Ele matou 3 de nós. A ordem é matar Devereaux. Você tem algum problema com a ordem? Eu faço o que me manda, senhor. O HD está bom. Acho que consegui alguma coisa. O que conseguiu? É o que estamos procurando. A última pesquisa feita por Hanley. Veja o que mais pode encontrar. Isso aqui tá uma bagunça, hein? Que zona.
Ah, oi. Como vai? Eu tenho algumas coisas. Olha, essa menina, Mira, ela chega a Belgrado no final dos anos 90, refugiada da ONU. Ela é administrada por esses dois. Então entregue a uma assistente social. Essa mulher, Alice Fournier. Duas ou três outras garotas eram amigas. Não, prostitutas. Viciadas. O último sinal de Mira já tem mais ou menos 10 anos. E se ela era como as amigas, provavelmente já está morta. Me mostra tudo o que você tem dela. Tudo isso. Ela planejou almoçar no restaurante Diva Gelena. Não precisa agradecer. Combinação biométrica das chegadas ao aeroporto de Belgrado sendo recebida. Isso foi há 4 horas. Aqui. Ele olhou direto para a câmera. Procurando ligação. Encontrada. Sim? Eu tô com a equipe de Hanley, eles têm alguma coisa. A limpeza de Hanley possivelmente achou algo. Autorização e código de acesso positivo. Prossiga. Aqui é Jürgen. Eu preciso da localização de um indivíduo. Fournier. Alice. Celular 75365423. Localize esse celular. Fournier, Alice. Celular 75365423. Procurando. Celular localizado. Localização atual... Skadarska 32. Creio que... Seja um restaurante. Obrigado. Quantos agentes tem um Hanley? 2. Liga para o outro. Não atende. É o Deveau. Muito obrigado por ter vindo. Sente-se, por favor. Eu não vou demorar. Obrigada. Quer tomar alguma coisa? Ah, pode ser água. Obrigada. Bom, vamos falar de Arkad Fedorov. No meu trabalho é um nome que eu ouço bastante. Mas a notícia é velha. Atrocidades são como reality shows. Sempre tem um show novo para fazer as pessoas esquecerem. Eu concordo. Porém, agora, Fedorov está para tornar-se presidente da Rússia. Isso o torna uma pessoa de interesse para o mundo e para o meu artigo. E quando Fedorov era um general, eu diria que ele era intocável. Mas agora é diferente. Ele está invulnerável. O que foi? Isso não o torna perigoso? Esses caras sempre falam muito alto, mas, no final das contas, são apenas homens que gostam do som de suas próprias vozes. Você quer sua história e seu prêmio Pulitzer, hein? Você não viu como elas são quando chegam? Muitas são só garotas. Garotas assustadas. Já pensou o que essa história pode fazer com elas? Existem crimes dos quais Fedorov é culpado. Ele precisa ser exposto. E se as garotas do seu centro quiserem falar comigo, contar as suas histórias... Eu ajudo as vítimas. Não as uso para fazer política. Essas garotas já passaram por muita coisa. Me perdoe. Talvez seu coração esteja certo, mas ninguém pode parar Fedorov.
Você concordou em me encontrar. Deve haver um jeito de me ajudar. Com licença. Você é Alice Fournier? Sou. Tenho uma ligação para você no escritório. Parece que o seu celular não está atendendo. Por aqui, por favor. Com licença. Sim, alô? Pare, fique onde está. Me escute com muita atenção. A mulher à sua frente é uma assassina. Se ela se assustar, você morre. Vire-se. Vire-se. Eu estou bem atrás de você. Corra agora! Corra! Alice! Pelos fundos, todos de olho nela! Não acredito que ainda tenha o mesmo celular. Como vão as coisas? Na verdade, estou um pouquinho ocupado. Posso te ligar em alguns minutos? Pega o rastreador. Vamos apenas falar. Certo. Pode continuar com o que está fazendo, não me importa. Cenário. Alvo com cúmplice feminino, 30 segundos à minha frente, no local lotado. Me fale do seu alvo. Homem, velho. Tinha algumas habilidades. Tinha? É, mas ainda acha que tem. É, mas é arrogante e confiante de que vai escapar. Já cometeu o primeiro erro. Acha mesmo que 6 agentes vão dar conta do recado? Me diga. Tá. Quem são aqueles homens? São a polícia? Não. Mais ou menos. E quem é você? Quem é você? O que você quer? Alice. Me solta! O que é isso? Eu não fiz nada. Eu acredito em você, mas eles não. Se quiser sair daqui, terá que confiar em mim. Está bem? Alice! Espera! Sabia que ia ligar de volta. Está perdendo seu perímetro. Muita gente se movendo. Está perdendo o seu controle. Não quer saber porque eu estava em Moscou? Quais eram as ordens? Quem me mandou? Mantenha ele falando. Por que não aparece Deverroy e a gente conversa? Não. Esse é o meu cenário. Eu dito as regras. Qual é, garoto? Se esforce mais para tornar a coisa interessante. Talvez eu dê bobeira. Você me deve isso. Eu não te devo nada. Me dá seu celular. Onde eu estou? Qual é a mesa? Onde eu estou? Hã? A ligação está sendo retransmitida por ele. O localizador pensa que o celular do Jake é do Deverroy, por isso parece tão próximo. Quantas pessoas já matou mesmo? O quê? Agora? Ou daqui a 5 minutos? Você pensa nisso às vezes? Tomando um café, transando, ou vendo uma mulher linda ou uma criança, e lembra de todas as vidas que tirou? Por ali. Te deixa assustado, não? Deixa. Não, idiota. Eu durmo feito um bebê.
Eu não te entendo, Devereaux. Sou eu que você quer. Por que você não arrisca? É tentador. Mas revelaria minha posição. Sempre disposto a morrer pela causa. Não é mesmo? O medo é o inimigo. Você me ensinou. É. Eu ainda não acabei de ensiná-lo. E mesmo assim eu tô prestes a matar você. Você não vai me matar, garoto. Você é um instrumento cego. Sem perspectiva. Sem conhecimento. Continua falando, meu velho. Isso é humilhante. Embaraçoso. Assim como em Moscou. Hã? Não é? O que foi mesmo? Não tem... Ninguém aí pra te dar a mão? Ninguém pra te mandar apertar o gatilho? Ele tá roubando um carro. Onde tem um estacionamento por aqui? Tem um lobby em frente. Então, nada de arrependimentos. Nenhum. Olha, eu não tô nem aí pras pessoas que eu matei. Se num golpe de sorte, Devereaux, você conseguir me matar, eu também não vou estar nem aí. Está aqui, por aqui, em algum lugar. Um discurso e tanto. Você desperta o melhor em mim. É gasolina, se afastem! Mira Filipova. Onde ela está? Como sabe desse nome? Quando foi a última vez que a viu? Ah, eu não sei. É, talvez há 3 anos. Eu era responsável por ela. Uma grande amiga minha morreu tentando encontrá-la. Ah, desculpa. Eu não faço ideia de onde ela está. A mulher que falou com você no restaurante era uma matadora profissional, russa. Os homens da moto eram da CIA. Da CIA? O que a garota sabe, muita gente quer saber. E se não puderem achá-la, você é a mais próxima dela. Tem arquivos das mulheres que ajuda? Sim. Vamos pegar esse trem. Por que você odeia tanto? O homem que quer nos matar. Por que eu odeio? Hã? Eu não o odeio. Não. Ele deve ser o melhor amigo que já tive. Todos os seus amigos tentam te matar? De vez em quando. Onde eu posso achá-la? Eu já disse que eu não sei. Deve saber de alguma coisa. Amigos, lugares que frequentava, pessoas não somem do nada. Eu não sei, tá bom? Na minha linha de trabalho, sim. Sim, elas somem, sim. Um dia você pensa que estão ali, no outro dia se foram. Ela deixou as reuniões, disseram que ela estava usando drogas. Por acaso você sabe quem é esse homem? Um gigolô. Ele traz garotas do Cáucaso e as vende para sexo. Seu nome é Lebedinko. Não. O nome verdadeiro é Semyon Denisov. Ele foi o braço direito do Fedorov durante o último conflito na Chechênia. Sabe onde ele está agora? Sim. Está aqui em Belgrado. Como conhece Denisov? O conheci por aí. Você
Vim falar com o Lebedinsky. Você não vai. Diga que Peter Devereaux está aqui. Espera aqui. Aquele cara que fala com o senhor. O quê? Ah, tá. Vem pra cá. Vamos. Você está horrível. É, e você não está nada bonito. Seja bem-vindo. Eu não acredito. Vamos, pode sentar. Então, por que você está aqui, Peter? Quero informações. Alguém está em Belgrado para matá-lo e não sou eu. Eu posso dizer quem é, mas quero uma coisa em troca. Tudo bem. Conta para mim. Eu vou ficar devendo. Pelos velhos tempos, tá? Arkady Fedorov. Ele está matando todo mundo que esteve próximo dele nos bons e velhos tempos. Minha informação é que ele vai tentar matá-lo. Eu? Isso. Qual é o caso dele? Por que ele quer apagar o passado? Qual é o jogo dele? Esquece isso. Pode esquecer isso agora. Chechênia, esse país feio, sujo, completamente esquecido por Deus, mas com petróleo, muito petróleo, cheio de terroristas chechenos, não queriam dá-lo para nós. Então, um dia, um prédio explodiu. Bons soldados russos, como mães e papais, estavam em casa e foram devolvidos em pedaços. E assim, de repente, Fedorov conseguiu sua guerrinha suja e a mãe Rússia ganhou o seu petróleo. Você derrubou o prédio? Não, que isso? Fedorov era esperto bastante para saber que não podia executar uma operação dessas e mantê-la em segredo. Nós a executamos? Pergunte a si mesmo. Tudo o que fizemos foi observar e ver todos morrerem. Ei, você. Fala. Quantos pentes você tem aí? Eu tenho bastante. Eu tenho dois. Quer um pouco de água? Desculpe o tratamento. Se faz diferença, eu fui contra. Você controlou Devereaux desde 1998. Até sua aposentadoria, em 2008. Em 17 de abril deste ano, você foi a Lausanne sob o nome de Sanders. E o reativou. Mostre os seus peitos. Como é que é? Acredito que foi por isso que o Einstein te mandou, não foi? Certamente não foi pela sua perspicácia. Vai se ferrar! Você gosta de ficar por cima, trabalhar sua subida na hierarquia? Eu prefiro os outros caras. Onde é que estão os outros caras? Sala, prova de som. Acha que não sei disso? Eu aprovei o uso e o projeto desse lugar. Eu escrevi o manual que está seguindo. Eu sei o tempo para mudar o procedimento operacional, sua estúpida. Pode conhecer o procedimento. Mas sabe que tenho o direito de variá-lo se achar necessário, baseada no teor desta conversa. E eu estou inclinada a mudar o procedimento. Olha, eu não estou nem aí para as pessoas que eu matei. Se num golpe de sorte, Devereaux, você conseguir me matar, também não vou estar nem aí. Um discurso e tanto. Você desperta o melhor em mim. Sua última afirmativa não foi bem acurada. Mantê-lo envolvido foi vantajoso, senhor. Sim, para ele. Não sei se ele está muito em sua cabeça. Talvez esteja zangado porque nunca teve um pai. Não sei. Francamente, não me importo. Ele fez você de bobo. Eu vou pegá-lo. É mesmo? Mas eu não sinto isso, filho. Me parece que você está tentando agradá-lo. Ainda admira o homem? Admirava. Bom, isso é o que ele pensava de você.
Relatório de treinamento. David Meso. Candidato impetuoso. Tira conclusões rápido demais. A investigação indica que o candidato não serve para a operação. Reprovado. Só quer ficar na sua casa. Ai, meu Deus, sua ingrata. A mamãe vai te transformar numa bolsa. Tudo bem, então. Tudo bem, então? O que significa isso? Temos nos cruzado nas escadas há 8 semanas. Quem é você, afinal? É claro que você é bem atraente, misterioso, mas cansa depois de um tempo, sabe? Quer dizer, eu nem sei seu nome. David. Eu sou a Sarah. Aqui está. Obrigado. Você desligou o gás? Já pensou que talvez a Mira esteja melhor onde quer que esteja? Sua garota testemunhou Fedorov e um agente da CIA conspirar para começar uma guerra que matou centenas de milhares de pessoas. Então, quem encontrá-la primeiro possuirá a Fedorov. Acredite em mim. Alguém vai encontrá-la. Vamos. Deve ser você. Pegar o que quiser, fazer o que te agrada. O que acontece se eles voltarem? Vamos embora. Aqui está. Esse serve. Saúde. O que aconteceu em Moscou? Uma coisa infeliz. Qual era o nome dela? Natália. Você vai se sentir melhor se matá-lo? É um começo. Por que você me salvou? Não põe a sua fé em mim, Alice. Eu garanto que vou desapontá-la. Drown and keep it out. Hey, got a sound. Let the heat turn the beat on. If you don't want to, let it on to drown and keep it out.
Sati? Моя любимая. O que você disse? Моя любимая. Significa minha favorita em russo. Você fala russo? Falo. Meus pais eram professores universitários. Me ensinaram. Achei umas roupas que devem servir em você. E se eles acharem admirantes de você? Ninguém precisaria de você. Seus problemas acabariam. Vão matá-la, não vão? Sim. E se ninguém a encontrar? Ninguém se esconde para sempre. Eu não posso levá-la para onde eu vou agora. Então não posso mais protegê-la. Vá para algum lugar onde ninguém possa achá-la, nem mesmo eu. Use só dinheiro vivo e espere que isso toque. Sara. Sara. Acordei você? Aonde você foi? Sara. David. Eu tô aqui. Tá tudo bem. Tudo vai acabar bem, ele não vai machucar você. Solta ela. Quer que a solte?
E você? O quê? Balas vão começar a voar? Diga que ele precisa ouvir. Diga a ele. Você precisa ouvir. Sabe o que ele está fazendo? Decidindo se você vale a pena. Ele não vai te machucar. Ele ainda não decidiu. Pergunte a ele. Pergunte se vale a pena salvar você. Vale a pena me salvar? Ele não está respondendo sua pergunta, está? Você tem que fazer com que ele responda a sua pergunta. Vale a pena me salvar? Sim. Vale sim. Vale. Gosta dela, hein? É. Hora de acabar o treinamento. O que você pode me ensinar? Você desistiu de mim, lembra? O que queria? Eu queria ser melhor que você. O que isso quer dizer? Ser melhor do que eu? Ser melhor em alguma coisa? Ser um homem melhor? Por que desistiu de mim? Agora vai. Eu arrisquei o que eu devia fazer. Não tive nenhuma opção. Sempre há opções. Responde logo a maldita pergunta. Você fez a opção errada. Eu vim aqui mesmo para matá-lo. Eu não sabia o que ela era para você. Achou que fosse por causa da Natália? Não, a questão é você. Você pode ser humano ou matar humanos, mas não ambos. Uma hora vai matar pessoas. Um deles matará o outro. Tudo o que tem a fazer agora é me mostrar que não é muito tarde para você. Vamos! Não! Segunda chance, Mason. Cenário. Não. Seu alvo acabou de cortar a artéria femoral de uma mulher. Não! Acabou de cortar a artéria femoral de uma mulher de quem você é íntimo. O que você faz? Solta ela agora! Droga! Pressione. Segura. Segura. Escuta aqui, Célia. Quer saber o que eu fiz? Eu sei o que fez, Sr. Hanley. Estamos discutindo o porquê. Não sabe o que eu fiz ou o que eu faço. Então, como é que você poderia entender o porquê? Vamos começar pelo topo. Então, me diga, o que você acha que fazemos aqui na agência? Coletamos informação. Não. Informação é inútil. Ela muda constantemente. Conhecimento não é poder. Gente é poder. Nós coletamos gente. E se alguém está escutando em Langley com meio cérebro na cabeça, sabe do que estou falando? Estou falando sobre possuir Arkady Fedorov. Está ouvindo? Arkady Fedorov! Hotel Imperial, Belgrado. Bem-vindo ao Hotel Imperial. Edgar. Alice, o que está fazendo aqui? Está tudo bem? O que aconteceu no restaurante? Eu decidi te contar tudo o que eu sei sobre Arkady Fedorov. Entra aqui. Você sabe que ele está na cidade para a Conferência Europeia de Energia, hospedado no Hotel Imperial. Não, não sabia. Estou surpreso em ver você. Aceita um drink, um café? Não, não, muito obrigada. Essa é a minha parede da vergonha.
centenas de garotas vieram do conflito. Somos uma pequena organização. Vou pegar o gravador. Havia uma garota, Mira. Ela fingia ser muda. Fedorov gostou dela. A mantinha próxima dele. Como de estimação. Verificando o controle de acesso. Mason, David, código de acesso 39042. Acesso permitido. Vai logo pro campo. Deixa a garota em paz. O que é que você... Natália não esperava me ver em Moscou. Ela nem sabia que eu ia. O que você fez? Ela estava... Nos últimos meses, ela estava inconstante. Analistas acharam que ela se tornou... É mentira! Acontece! Então decidiram extraí-la. Eu não podia pegá-la sem que soubessem. Se ela viesse até nós, ela ia morrer. Mandá-lo foi a nossa única opção. Por quê? Hã? Por quê? A agência suspeitou por anos que Fedorov começou a guerra explodindo um prédio sobre sua própria gente e culpando os nacionalistas chechenos. Então Natália me procura, diz que tem uma testemunha que juraria que Fedorov estava envolvido. Nós o fizemos! Nós fizemos isso! Com quem você falou? Com pessoas com quem você deveria falar. Quem era a ligação dela? Não minta pra mim! O mesmo homem que pegou o pedido de ajuda que ela me fez, o mesmo que ordenou a extração e o mesmo homem que ordenou a morte dela. Entre. Deberô tem uma filha. O nome dela é Lucy. Essas fotos têm 5 anos. Ela teria 12 agora. Natália Yulenov era a mãe dela. E Deverrou a cria. Quando Deverrou estava em Berlim, ele recrutou Natália e a convenceu de espionar para nós. Ele tinha uma família inteira escondida de nós. Mira pode destruir Weinstein,
Por isso ele mandou Mason matar Natália. Por isso vai atrás de Mira. A garota não era uma camponesa ou muda. Os pais dela eram professores universitários. Ela falava inglês e russo. Entendia tudo que Fedorov falava. Eu vim falar com Lebedinko. Sua bolsa. Levanta as mãos, por favor. O que faz aqui? Peter Devereaux precisa de um favor. Descobriu o quê? Essa mulher. Alice Fournier morreu em abril de 2005. Câncer. Então, quem é aquela mulher que estava no restaurante com Devereaux? Vou fazer uma pesquisa biométrica. Bem-vinda ao Hotel Imperial. Estou indo visitar Arkady Fedorov. Eu decidi que vou confrontá-lo. Mira, não faça isso, por favor. Ele vai te matar. Não faça isso, por favor. Quem é você? O presente de Semyon Denisov. Para que é isso? Tudo bem. Lá em cima. Tudo bem? Deu uma volta. Denisov é muito generoso. Deite-se na cama. Gostaria de me lavar antes. Eu tenho uma combinação de áudio. As etiquetas foram trocadas. Entrevista de fronteira. Meu nome é Mira Filipova. Meus pais foram mortos pelo general russo, Arkady Fedorov. Eu sobrevivi. Arkady Fedorov está agora em Belgrado para uma conferência de energia. Ache-o agora.
Você não vai me matar. Está enganado. Não. Se fosse, eu já estaria morto. Você não sabe o que está fazendo, sabe? Isso é pela minha família. Minha nossa. Mira. Tanta gente me quer morto. E aqui está você. A garotinha zangada. Que não sabia nem transar. E agora fala. Cala a boca! Tá bom, tá bom. Talvez você me mate. Vamos ver. Mas torná-la uma mulher é uma das melhores lembranças que trago comigo. Vê se cala essa boca! Esqueceu de quem eu sou? Hã? Não, não faça isso. Eu quero que morra. Ele vai. Mas antes vai dizer ao mundo o que fez. Cadê seu celular? Vá pegar. Vá pegar agora. Comece a filmar. ...1999... Você apoiou uma operação americana para personificar terroristas tchetchenos. Quem era o agente americano responsável? Está sentado na minha camisa. Mira, pegue isto. Atire nele se precisar. Você não vai me matar. Você é quem vai decidir. Vamos jogar um joguinho. Creio que foi inventado no seu país. Vou perguntar outra vez. Quem foi o agente americano? Agora, mais uma vez. Foi o Einstein? Vamos. Pelas escadas. Seu desgraçado! Sua sorte! Está acabando! Quem foi o agente americano? Foi o Einstein! Hanley. John. Hanley. Hanley! É. Foi esse cara? O do meio? Não. Não. Peter. É ele. O careca. Thank you.
Peguem, fique com isso. Use o elevador de serviço. Mas e você? Se registre no Hyatt Hotel. Se não aparecer, vá à embaixada holandesa. Identifique-se e conte tudo a eles. Peça asilo. Vai. Tá bom. Para onde ele foi? Não sei. Vai por ali. Dá uma olhada nisso. Meu Deus. Você tem que ver isso. Quem era o agente americano? Foi o Einstein? Holly. John. Isso não está certo. Vamos levar para o Einstein agora. Você fica. Peitinhos para sua mesa. Senta. Sabe quem senta aqui? Seu chefe senta aqui. Estou sentado aqui. Então, sente-se. Vamos, querido. Graças a Deus, está vivo. O que aconteceu? Você pode sumir. Eu te ajudo. Escolha uma cidade, eu te levo para lá. Tenho contatos. Gente que pode ajudá-la a recomeçar. Gente que pode garantir que nunca te acharão. Nunca mais eu vou fugir.
fugir. É melhor que morrer. Obrigada, Peter, por salvar a minha vida. Deixar ela morrer nunca foi uma opção. Vamos. Temos que ir. Muita coisa mudou em pouco tempo. O que estava fazendo há uma semana? Vivendo minha vida. E o que há na vida de Peter Devereaux? Coisa simples. Um lar em Lausanne. Um pequeno negócio. Um café à beira de um lago. E uma filha. Que nunca conheceu a mãe. E que mal conhece o pai. Qual é o nome dela? Lucy. Tem 12 anos. E onde ela está agora? Está esperando o pai pegá-la no colégio interno. Eu nunca te imaginei como pai, Peter. Uma garota dessas com o seu DNA desafia a lógica. Sério? Devia dizer alguma coisa. Eu te mato. Se você machucá-la, eu te mato. Engraçado, Peter. No final, a chave para Fedorov vale mais para Langley que qualquer escrúpulo que o Einstein tenha contra meus métodos. Eu estou à frente de tudo agora, Peter. O Einstein voltou para os Estados Unidos. E parecia surpreso quando o mandaram de volta. Mas acho que não tanto quanto você deve estar agora. Sabe, se serve de consolo, foi seu garoto Mason que pegou Lucy para mim. Acho que deve estar orgulhoso. Ele foi bom, não foi? Achou o seu ponto fraco. Não sabia que você tinha. É. O rapaz foi bom. Certo. A fortaleza... 8 da manhã. Onde jogam o xadrez. Você me traz a mira, eu devolvo sua filha. Você é uma arma, Mason. Uma das boas. E eu valorizo isso. Temos que sair daqui agora. Vá para a estação. Compre 3 passagens do primeiro trem para Munique. A fronteira lá é fraca. Ele não quer você, quer a mim. Te encontramos lá. Sou eu quem ele quer e não você. Nós estaremos lá. E se não estiver? Será porque não consegui. Vou matar todos nós. Como aconteceria? Você não sente nada. E como você sabe disso? Uma bala viaja a mais de 4 mil quilômetros por hora. 4 vezes mais rápido que a velocidade do som. O efeito dessa velocidade é... absoluto. Você apenas... deixa de existir. Esteja por lá. Por favor. Queremos acreditar que ninguém vai se machucar. Pelo menos ninguém que você se importe. Mas você trabalhou muito bem. Trabalhei?
Sabe o que Fedorov fará quando ele chegar à presidência? Mudar o mundo. A Rússia vai entrar para a maldita OTAN. Por quê? Porque eu estarei controlando absolutamente tudo o que ele disser. Ele me pertence. É para isso que trabalhamos todos esses anos. Você sabe disso. Eu acho que eu tenho uma coisa aqui pra você. É, ela tá na estação e comprou 3 passagens pra Unique com o cartão de crédito. Ela deve estar lá, sim. Obrigada. Não acha que talvez... talvez tenha passado dos limites com isso? Há muito, muito tempo, meu amigo. Você vai querer uma prova de que ela está viva. Alô? É seu pai. Papai, é você. Como você está, filha? Eu sei que está assustada. Mas acredite, vai ficar tudo bem, eu prometo. Eu só queria ouvir a sua voz. E dizer que... buscando. Mais do que tudo nessa vida. Eu também te amo, papai. Lamento não estar aí quando você precisou de mim. Eu... muito bem. Onde está Mira Filipova? Na rodoviária. Ônibus para Novi Sad. 9 da manhã. Rodoviária. Ônibus para Novi Sad. 9 da manhã. Vá pegá-la. Jones vai com ele. Você se enganou com o garoto. É um sobrevivente. Não é como você. Não. Você traz a Mira e tem a minha palavra que receberá sua filha de volta. Sabe do que chamávamos você, Peter? De November Man. Porque depois que você passava, nada sobrevivia. Acho que algumas coisas não mudam. Celular localizado. Sérvia, Belgrado. O
dos assassinos, além da morte do filho de Filipova. De 15 anos de Filipova vive escondida. Nenhuma vida americana foi perdida naquela confusão chechena. Nenhuma. Oh, tem razão. Leste contra oeste. Não é nada disso. Agora é o mundo civilizado contra os malditos do Oriente Médio. Essa é uma luta que eu posso entender. Uma luta que podemos ganhar. Não vê isso? Hanley. O que foi? Por que está suando? Porque está muito calor. Desculpa, ainda estou usando esse computador. Obrigada. Ela foi vítima de inúmeros abusos sexuais. Cadê a Lucy? Você devia trazê-la quando acabasse. Acabou. Acabou de nos condenar a outra década de conflito, de guerra. Espero que saiba disso. O caso é... eu gosto desse jeito. Obrigado.
Onde ela está? Onde ela está? Enviar. Peter! Lá está ela. Vamos pegar o trem. Vamos. Meu nome é Mira Filipova. Quando eu tinha 15 anos, Arkady Fedorov matou minha família e me manteve refém por 2 anos. Eu fui repetidamente abusada por ele. Naquele tempo, eu vi Fedorov conspirar com o agente americano John Hanley para bombardear um prédio civil. Aquele atentado deu origem à Segunda Guerra Chechena. As revelações da refugiada chechena Mira Filipova agitaram o mundo político com evidência de uma conspiração entre Arkady Fedorov e um agente de alto nível da CIA que efetivamente acabaram com a candidatura de Fedorov para a presidência russa. O escritório do ministro russo emitiu nota desmentindo todas as acusações, enquanto Arkady Fedorov tira um afastamento prolongado do trabalho enquanto pesa suas opções políticas. Coçando. É. November Man, um espião nunca morre.